queridos, tudo bem com vocês? Hoje é segunda-feira, dia 15 de junho. E agora nós vamos para aula de matemática. Hoje nós vamos fazer uma atividade sobre o número 1 até o número 16. Eu sei que vocês estão craques, mas vamos lá fazer uma atividade para a gente não esquecer e botar todos os nossos conhecimentos em prática. Pegando o livro na página 198. Eita, meus amores, a gente vai conseguir acabar esse livro até o final de junho. Então, vamos lá? Observe essa sequência numérica, contornando nela o último número. Vamos ver. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16. Então, você vai fazer o que mesmo? Contornar nela o último número, que é o número 16. Agora, vocês vão escrever nas placas de 1 até 16. Elas vão olhar por aqui e vão escrever, ó. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Uma dezena. 11, 12, 13, 14, 15, 16, ó. 16, são 1, 2, 3, 4, 5, 6 unidades. Uma dezena, 6 unidades, forma o número 16. Pinte a placa que apresenta o número que está entre 14 e o 16. Qual é a plaquinha? Entre o 14 e o 16, nós temos o número 15. Então, você vai pintar o número 15. Na terceira questão, encontre e, em seguida, contorne 16 semáforos. Vamos contar quantos semáforos tem ao todo? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20. Tá pedindo pra gente contornar mesmo quantos semáforos? 16. Uma dezena e 6 unidades. Mas aqui nós temos duas dezenas, né? Que é 20. Vocês vão contornar 16. Depois que vocês contornarem, sobrou quantos? Vamos lá ver, ó. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Já contornei 10. 11. 12, 13, 14, 15, 16. E agora, sobrou quantos? 17, 18, 19, 20. 1, 2, 3, 4. Sobrou 4 semáforos. Virando a página, na página 199 diz: pinte 8 bolinhas de verde, 6 bolinhas de vermelho e 2 de amarelo. Primeiro a gente vai pintar 8 bolinhas de verde, né? Vamos contar. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. 8 de verde. 6 de vermelho. 9, 10, 11, 12, 13. 14. E 2 de amarelo. 15, 16. Então, ao todo, você vai pintar 16 bolinhas de diferentes cores. Quantas bolinhas você pintou ao todo? Registre a quantidade aqui, ó. Foi que a tia Thais disse? 16. Na quinta questão, pratique a escrita do número 16. Você vai praticar bem bonito, ó. Seguindo os pontinhos certinho. Que é pra sua coordenação ficar muito boa. Tá? Ó, ficar bem lindo. E por último, você vai escrever o número 16 por sua conta, ó. Sem sair da linha, baseado nesse aqui. E depois vai escrever o nome, que a gente já sabe. Vai só repetir aqui, tá, meus amores? E essa foi a nossa atividade de hoje de matemática. Não esqueçam de mandar fotos das atividades para a tia Thais, tá bom? Beijo, meus amores, bem no coração. Até amanhã. Tchau.